Iguaçu no ar. Na manhã de hoje, nós estamos tendo uma aula prática da disciplina de atendimento pré-hospitalar e estamos recebendo a presença do Sargento Alfonso Eckers, do Corpo de Bombeiro de Porto União. Nós solicitamos, então, a visita dele, uma vez que a Uniguaçu sempre visa parcerias com instituições para que a gente acabe melhorando as disciplinas e o treinamento dos nossos acadêmicos. E nada melhor do que chamar alguém que tem uma ampla prática no atendimento pré-hospitalar para contemplarmos, então, com essas experiências. E o Sargento Alfonso está, então, nos proporcionando uma melhoria no que a gente teve, então, nas questões teóricas e até mesmo práticas na sala de aula, mas ele está trazendo experiências de como nós devemos, como enfermeiros, estar atuando no atendimento pré-hospitalar. E nós estamos, então, trazendo para os nossos acadêmicos simulações práticas, realmente, do que acontece no dia a dia, como nós tivemos simulações de como estar abordando em algumas situações, como nós demonstramos algumas atividades de simulações com um acidente com energia elétrica, qual a situação do acadêmico, do próprio profissional estar fazendo, qual a situação emergencial estar fazendo sobre isso. Né? E além de outras questões de mobilização, questão de própria mobilização, a questão do ABC, né, o atendimento primário para o paciente, visando sempre a questão da hora de ouro, ou seja, o atendimento imediato para esse paciente, porque quanto menor o tempo que essa pessoa recebeu o primeiro atendimento, menos sequelas ele terá depois. E complementando, então, essas colocações, a acadêmica Camila, do quinto período de enfermagem, vou pedir para ela, fale, né, sobre essa experiência, né, sobre o que está achando da disciplina e o que ela está vendo sobre essa questão, então, dessa nossa aula prática. A aula prática de hoje está sendo muito boa e complementando muito no nosso curso e principalmente na matéria que nós estamos tendo, porque não só dentro do ambiente hospitalar, dentro do pronto-socorro, do pronto-atendimento, mas sim nas dependências, um vizinho quando precisa, ou até um acidente que a gente se depara no andar na rua, quais vai ser a nossa postura diante a esse acidente. A gente teve uma simulação de choque elétrico com descarga elétrica, então para a gente estar acalmando as vítimas, separando os curiosos, como que a gente vai estar recepcionando esse paciente, fazendo os primeiros atendimentos para ele ser levado até o hospital. Se estamos sozinhos, a gente faz a abordagem, faz os primeiros socorros ali e chama os bombeiros, assim eles vão estar encaminhando esse paciente ao pronto-socorro, ao hospital. Camila, e você acha que essa aula vai proporcionar muito para a atividade profissional depois? Com certeza, nós vemos diariamente, sempre, desde afogamento com crianças, engasgamento de adultos, isso vai se complementar sempre na nossa grade, na nossa vida profissional. Tá. E como você vê a questão assim, do curso de enfermagem para você, para a tua formação profissional? Você acredita que as disciplinas que o curso de enfermagem está direcionando, ela está sendo útil para a tua formação? Você acredita que todas as disciplinas, elas direcionam o acadêmico para o mercado de trabalho? Sim, com certeza. Principalmente essas aulas práticas que a gente anda tendo, a semana de enfermagem que a gente teve semana passada, com as simulações, com as palestras, isso também enriquecendo a nossa grade curricular muito para o nosso mercado de trabalho. Porque hoje a enfermagem não se delimita só em ambiente hospitalar e pronto-socorro, se delimita em muitas outras áreas que estão sendo englobadas, tipo empresas e assim por diante. Bom dia, Uniguaçu, e bom dia, alunos.
quero agradecer aí, eu sou o Sargento Afonso aí do Corpo de Bombeiros de Porto União, onde vim aí contribuir aí com a quinto período aí de enfermagem aí na parte de pré-hospitalar, na área pré-hospitalar, fazer parte, digamos, parte teórica e parte de imobilizações aí. E vim contribuir aí para eles pegar mais prática nessa parte aí. Então é isso aí, seria um bom dia para todos aí, tá? E dessa forma, então, nós agradecemos, né, então, em nome do Colegiado de Enfermagem, em nome da coordenação do curso, em nome da professora Marli Terezinha Della Lata, que é a nossa coordenadora, e em nome da instituição, a presença do Sargento Afonso, né, e colocamos, então, até nos colocamos à disposição, né, para que, se caso o próprio Corpo de Bombeiro precisar de algumas orientações, alguma até a própria palestras que o curso de enfermagem possa estar disponibilizando, né, nós estamos de portas abertas para isso, né, e mais uma vez nós agradecemos e tenham todos uma boa tarde.